Testamos primeiro o Renegade e hoje vamos conhecer tudo sobre seu irmão maior, Compass, em especial este Longitude Diesel 4x4 2017, um verdadeiro SUV que faz por merecer a liderança incontestável da sua categoria. Este é o segundo carro cedido pela loja parceira do canal, o Y Automóveis. O primeiro foi uma Hilux SR5 2001, incrível, que para quem ainda não assistiu e tem interesse, é só acessar o link no card ou direto na descrição do vídeo. Deixo aqui o meu agradecimento à loja por mais uma vez ser tão prestativa e nos ceder este lindo Jeep Compass Diesel que está disponível no estoque de venda deles. A primeira observação a ser feita no Compass é quanto ao seu visual, que na minha opinião tem traços parecidos com a Grand Cherokee, o que eu gostei muito, pois significa que é possível ter um Jeep com maior ar de robustez, só que gastando bem menos. A começar pela frente temos um bom ângulo de ataque e um conjunto um tanto imponente, seja pela grade com 7 aberturas, pelos faróis e luzes diurnas junto dos indicadores de seta ou pelos apliques em plástico na parte inferior com os faróis de neblina. Nas laterais, os retrovisores e as maçanetas são na cor do veículo e temos frisos cromados apenas na parte superior dos vidros. As rodas de liga leve aro 18 têm um desenho que combina bem com o restante do carro e acima ainda temos um rack de teto na cor preta. Passando para a traseira, temos a continuação do cromado das laterais que dão um charme a mais e as lanternas que, por sua vez, completam todo o conjunto estético do Compass de forma muito agregadora. Além de tudo isso, temos alguns easter eggs pelo carro, como o desenho de um monstro do Lago Ness no vidro de trás e também uma lagartixa próximo ao da frente. Ao entrar no Jeep Compass, já destaco que o acabamento é muito bom, pois temos bastante material macio, tanto no painel quanto nas portas. Nelas, temos ainda uma parte forrada em couro e os comandos dos vidros, travas e retrovisores elétricos, que nesta versão não tem rebatimento. O volante é bem acabado, revestido em couro, ele tem comandos de atendimento de chamadas e do computador de bordo do lado esquerdo e do cruise control do lado direito. Temos aletas para trocas manuais, além dos ajustes de altura e profundidade. No centro do painel segue uma central multimídia bem maior que o da Fiat Toro 2019. Bem completa, é possível parear o telefone celular por Bluetooth, Apple CarPlay ou Android Auto, sem deixar de ter a opção de GPS independente e câmera de ré. O ar-condicionado é automático, tem duas zonas e não é digital no seu próprio display, mostrando os indicadores de temperatura e força do vento apenas na central multimídia. Já o som é muito bom para a categoria. Assinado pela Beats, ele tem 9 alto-falantes, incluindo um subwoofer lá no porta-malas. Atrás do volante, temos o quadro de instrumentos, que possui uma completa tela digital no centro, com diversas informações como velocímetro, pressão dos pneus, autonomia, consumo médio, trips 1 e 2 e informações de áudio. Do lado esquerdo do volante, seguem os comandos dos faróis com regulagem do facho e sensor crepuscular. O retrovisor central é fotocrômico, e ainda temos sensor de chuva, que foi possível testar na prática, já que no dia da gravação estava chovendo. Enfim, chegamos aos bancos de couro, de boa qualidade. Bem macios, eles têm o escrito Jeep costurado. O do motorista tem todos os ajustes, porém manuais. No início do console central, seguem os comandos do seletor de tração do Compass, que é 4x4 sob demanda, ou seja, aciona as rodas traseiras apenas quando necessário. Ele tem a opção de bloqueio e também de tração 4x4 reduzida, além de 4 modos de uso, automático, neve, areia e lama. À direita temos uma tomada 12V e as entradas auxiliar e USB, e mais abaixo a manopla do câmbio e o freio de mão eletrônico. Completamos o console central com 2 porta-copos e um apoio de braço integrado com um bom espaço interno com mais uma entrada USB. Temos partida por botão, já que a chave é do tipo presencial com comandos integrados. Dois detalhes de maior requinte que me agradaram muito foram as luzes de leitura em LED e também a do porta-luvas, nada mal em Jeep. Me acomodando no banco traseiro, com o banco do motorista regulado para mim, as condições de conforto são ótimas e não poderia ser diferente. Para as pernas me sobraram 3 dedos e para a cabeça também.
Digo a vocês que três pessoas se acomodam bem, ainda mais com um baixo túnel central. Os bancos são bem macios e ainda temos apoio de braço com porta-copos no meio, luz de leitura individual em LED, alças PQP, porta-revistas e as importantes saídas de ar-condicionado. No quesito segurança, o Compass faz a lição de casa, com apoio de cabeça e cinto de 3 pontos para todos, Isofix, freios ABS, controles de tração, estabilidade e anticapotamento, controle automático de descida, assistente de partida em rampa e os airbags frontais. Os laterais, os de joelho do motorista e os de cortina, infelizmente, eram opcionais e nesta unidade não estão presentes. O porta-malas dá conta do recado tranquilamente com seus 410 litros, boa capacidade tendo em vista alguns concorrentes. Temos um bom acabamento, assim como duas luzes internas. O Step deixa a desejar por ser temporário, principalmente tendo em vista que o irmão menor Renegade que testamos tem até roda de liga leve. Vai entender, né? Gostaram de todos esses detalhes do Jeep Compass? Eu gostei bastante, principalmente porque esta versão Longitude não é a top de linha e mesmo assim tem diversos equipamentos bastante interessantes. Agora vamos dar uma volta nele para conhecer o desempenho, o consumo e também o conforto. Equipado com motor turbo diesel 2.0 de injeção direta, o Compass apresenta bons números de potência e torque máximo, que aliados do peso de 1.717 kg, resultam em uma relação peso-potência de 10,1 kg por cavalo. Este conjunto possibilita que o Jeep faça de 0 a 100 em 10 segundos e chegue a velocidade máxima de 194 km por hora. Nós testamos na sétima rodada a Fiat Toro Volcano Diesel com o mesmo motor e transmissão que esse carro aqui. E ela já me surpreendeu muito positivamente, o desempenho já era muito bom. E aqui a gente ainda tem mais de 100 kg a menos do que na Fiat Toro, o que resulta numa melhor relação peso-potência e também num desempenho ainda mais satisfatório. Assim como na picape da Fiat, o casamento entre o motor e o câmbio é muito bom. As trocas são rápidas e precisas, o que ajuda nas retomadas de velocidade. E o mais surpreendente de tudo é que além de andar muito bem, o Compass Diesel consegue ter bons números de consumo, ao contrário de suas versões com motor flex. A suspensão, se comparada à Fiat Toro, não é do tipo multibraço atrás, mas continua independente nas quatro rodas, agora do tipo McPherson em todas, né? E eu vou dizer para vocês, me surpreendeu muito. Além de estar bem preparado para poder encarar uns terrenos mais acidentados, o carro não deixa de ter uma maciez bem interessante e me surpreendeu bastante nesse ponto. Além disso, temos freio a disco ventilado na frente e disco sólido atrás, que ajudam a parar o Compass com bastante eficácia. Na minha opinião, carros de maior porte como picapes e SUVs devem sim priorizar muito as frenagens, pois geralmente possuem um bom desempenho e pesos bem elevados, sendo consequentemente carros mais difíceis de parar. Além de bem mais barato que a Cherokee, o Compass também é bem menor, o que olhando pelo lado de um cenário mais urbano é muito bom e com certeza conquistou muitos consumidores por aí. Ele é um carro alto, um carro que encara bem as ruas esburacadas do Brasil, né? E ao mesmo tempo não é um carro tão grande. Ele tem sensor de estacionamento, câmera de ré, uma amplitude de visão boa também, o que ajuda bastante, com certeza, a andar nas ruas da cidade. A posição de dirigir também é muito boa, devido à grande variedade de ajustes do banco e também do volante. A direção é elétrica, o que proporciona ainda mais conforto ao rodar. E o isolamento acústico dele também é muito bom, principalmente com relação ao motor. Lá fora, realmente, a gente escuta bastante o som do motor diesel, mas aqui dentro eu achei que o isolamento foi muito bem feito. E me surpreendeu bastante, a sensação que eu tenho é que não estou aqui a bordo de um carro com esse tipo de motor.
Para completar, conforme dito na primeira parte do vídeo, o acabamento do Compass é de excelente qualidade, o que permite um rodar ainda mais silencioso e me faz acreditar que este é daqueles carros que daqui 10 anos ainda estarão bem inteiros por aí. E assim encerramos a avaliação do Jeep Compass Longitude Diesel 4x4 2017. Para mim, um excelente SUV e talvez o melhor do nosso mercado, olhando pelo lado da boa relação custo-benefício. No preço dele, tanto zero quilômetro, principalmente no mercado de usados, é difícil encontrar uma opção que entregue ao mesmo tempo bom desempenho e consumo, conforto satisfatório, acabamento de primeira, porta-malas com bom tamanho e, principalmente, motor diesel e tração nas quatro rodas, equipamento que, na minha opinião, não pode faltar em um SUV de verdade. Este aqui está com 62 mil quilômetros rodados e está à venda na loja Y Automóveis por R$110 mil. E se tratando de um carro diesel com poucos anos de uso e tão bem equipado, eu acredito que para quem está disposto a investir tal valor em um carro e procura versatilidade para uso tanto na cidade quanto no fora de estrada, o Jeep Compass Diesel é sim uma ótima opção.